Opa galera, sejam muito bem-vindos aqui no canal Ronildo Play. Estamos na nossa estreia de Pokémon Alpha Sapphire aqui no canal. E estamos aqui no menu inicial, aqui no começo, onde a gente vai escolher nosso Pokémon, o início da nossa jornada. E galera, vamos começar. Cara, o intuito dessa nossa jornada aqui com o Pokémon Alpha Sapphire é nos divertir. Eu sei que esse Pokémon aqui já faz alguns anos, se eu não me engano desde 2013 a estreia dele, né? Sei que tem muitos YouTubers aí que já fizeram, já zeraram esse aqui. Mas você que está aqui comigo no canal, que gosta de rever jogos de Pokémon sendo zerado, acompanhe aqui comigo essa aventura e vamos nos divertir. Vamos lá, vamos começar. Eu vou jogar aqui no espanhol porque para entender mais ou menos algumas coisas. Vou apertar aqui em jogar. E vamos começar a nossa aventura. Aí está o Dr. Pokémon, deixa eu ver qual é o nome dele aqui nessa tradução, em espanhol. Aí, bem-vindo ao fabuloso mundo dos Pokémons. O nome dele é Abidu. Abidu. E aí, Abidu, tudo bem? Como é que tá, meu amigo? Mas todo mundo chama ele de Professor Abidu. Tá, agora aqui tem um Pokémon. Eu sei quem é esse aí, é o Azuril. Fala, Azuril. Eu sou o Ronildo Play. Olha só, acho que bacana essa cena, velho. Que cena legal, meu. O mundo tá habitado por criaturas chamadas Pokémons que vivem junto com os humanos e tal. Toda aquela conversa que eu e você já estamos acostumados no começo do Pokémon. Olha só que show! E olha quem vem pela grama, mas quem vem pela grama, olha só quem é, mas quem é, quem é, quem é, quem é? É o Taillon! Haha! Fala, Taillon! E aí, garoto? Por certo, quero te perguntar, você é um menino ou uma menina? Cara, eu sou um garoto. Como você se chama? Tá. Deixa eu escrever aqui. Meu nome é... Deixa eu ver onde é que troca as letras, fica minúscula. Pera aí. Não é esse. Será que é esse? Não, também não. Esse aqui? Não, também. Ah, tá. É aqui, né? Minúsculo, quero minúsculo. Opa. Meu nome é Ro. Cadê o resto? Ronildo. Dá pra escrever play? Dá pra escrever play? Hoje, vou dar um espaço aqui. Vou colocar maiúsculo aqui. Pera aí. Deixa eu ver como eu volto aqui. Ah, mas aqui vai. Caramba! Aí, beleza. É porque a primeira letra lá, o R, ficou minúsculo. Não sei qual foi o botão que eu apertei pra ela ficar minúscula. Agora sim, Ronildo. Bora voltar aqui. Onde é que volta aqui, né? Dá o espaço. E aperta. Tá, eu acho que apertei algum botão pra... Ô, caramba. Pra ficar maiúscula. Não sei qual foi. Mas beleza. Ronildo Play. E aí? Deixa o Ronildo Play? Caramba, quem dera escutar vocês agora. Ficaria massa, né, velho? Mas
Eu acho que só o Ronildo tá bom, né? É, deixa só o Ronildo. Beleza. Vamos lá com o Ronildo. Então é Ronildo? Sim. Ah, claro. Você acaba de se mudar para a Vila Raiz. Não é, Ronildo? Sim, é o que parece, né? Tô dentro do caminhão. Não dá pra ver nada. Só uma luzinha agora apareceu aí. Tua própria aventura Pokémon está prestes a começar. Vá em frente e entre no mundo dos Pokémons. Conheça grandes amigos de Pokémon e tal. Bah. Estou te esperando no meu laboratório. Então tá, né? Vamos começar a nossa aventura. Olha lá em cima, que é. Eu acho que aquele lá, logo no começo da entrada da cena inicial, né? Aparece o. Cara, me esqueci o nome desse Pokémon, rapaz. Latios, né? Latios. Então eu acho que era o Latios que passava que nem um foguete lá. Tá aí a mãe do Ronildo, a nossa mãe. Já chegamos. Ah, você deve estar esgotado da viagem, né? Bom, esta é a Vila Raiz. É aqui onde vamos morar. Tá, beleza. Chega desse blá blá. Até porque eu não entendo muito essa... esse espanhol. Olha o Machoke aí ajudando com a mudança. Cara, eles capricharam nesse Pokémon. Quem era acostumado a jogar Pokémon antigamente, o jogo não tinha esses gráficos tão bacana, perfeito, né? Você pegar um remake de um jogo que não tinha um gráfico desse e fazer isso, cara, para um fã de Pokémon isso aqui é nostálgico, sensacional. Tá, obrigado. Muito obrigado pela mudança, que eu não carreguei uma caixa. Beleza? Ela quer que a gente vá agora no nosso quarto, né? A gente tem que ir lá pra ajeitar aqui esse relógio. Pra caso você esteja jogando em inglês ou em espanhol, não sabe o que fazer, vem aqui no quarto e aperte em cima dele. Aí a hora, tanto da sua vida real como no jogo, vai sincronizada. Vai se sincronizar e quando anoitecer, ó, agora eu tô gravando isso aqui 4:11 da tarde e exatamente a hora que sincronizou lá com o jogo. Então quando escurecer aqui, vai escurecer lá no jogo também. Muito bacana isso também, esse detalhe que eles fizeram no jogo. Show de bola. Tá, agora bora descer. Ronildo, vem rápido! O que, que é? Muito falatório, o que que eu quero? Ó, ginásio de Petália. É o teu pai? Vem ver, uma entrevista. É o pai dele que tá dando uma entrevista, né? Ele é líder de ginásio nesse Pokémon. Né? Que lástima. Ah, blá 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 blá. E aí, o que que quer? Tá, o professor Abdu é amigo do nosso pai, né? Ela tá dizendo que a gente tem que visitar ele, que o laboratório dele fica bem do lado da nossa casa. Vamos ver. Realmente, tá bem aqui, ó. Não, mas o lado da nossa casa é outra casa, né? Então é bem em frente. Vamos entrar aqui e ver o que, que ele quer. Opa, então o professor? Acho que não. Não é nada parecido com o professor. Ah, dá, ele foi pro campo, né? Tá, beleza. Deixa eu ir lá ver se eu acho ele. Chega na rota 111, né? Rota 111, cara. É só a gente sair daqui da vila. Sempre vai ter umas plaquinhas dessa aqui, te indicando o caminho. Tá, esse aqui é o laboratório dele. Essa aqui é uma placa da Vila Raiz. Pera aí, deixa eu ver. Olha só que bonito!
Quando você lê a placa, acontece isso, mostra tudo que tem na cidade. Tá aí o laboratório. Que legal, né? Sensacional o que eles fizeram. Vamos entrar aqui na casa. Essa aqui é a casa da May. Opa! E na verdade, o professor Abdu ele é pai da May. Vai ser a nossa rival e amiga, né? Ah, ela tá lá em cima. Vamos lá. Olha aí a May, meu. Fala, May, tudo bem? Aqui é o Ronildo Play. E você? Está se preparando para uma aventura? Nem notou nossa presença. Meio ruim. E aí? Quem é tu? Ah, Ronildo, acaba de se mudar, né? Tá, blá blá blá. Tá dizendo que o pai dela é o professor, né? Abdu, tal. Ela vai ajudar ele numa pesquisa. Ó, tem que ajudar ele e tal, blá blá blá. Tá atrasada e a gente vai atrás dela. Vamos prosseguir a nossa aventura. Agora sim que a gente vai atrás do professor, pra cá. Opa, o que que é, hein? Alguém está gritando por ali. Alguém tem que ajudar. Socorro, ajuda! Opa, o que que tá havendo? Que é isso, meu? Pokémon querendo morder o professor. Cacilda, me ajude, por favor. Tem Pokébolas aí dentro da minha bolsa. Cadê? Agora é a hora que a gente escolhe o nosso Pokémon, né? Cara, e agora, velho? A minha escolha é o seguinte, velho. O Blaziken, que é aqui o Togekiss, ele se transforma na última forma dele é o Blaziken, né? Mas é o seguinte, deixa eu explicar para vocês. Em todos os Pokémons que eu tô fazendo no canal, eu já escolhi Pokémon de fogo como meu inicial. Eu escolhi no Fire Red o Squirtle. No Sun Silver eu escolhi um Pokémon de fogo que é o Cyndaquil, né? Se eu não tô enganado. Cara, mas eu nunca escolhi um Pokémon de grama como meu inicial. E o Pokémon de grama que tem aqui é o Trinkou. Então, cara, por motivos óbvios, eu não vou ficar escolhendo um tipo de Pokémon toda vez a mesma coisa. Então, para diferenciar dessa série, eu vou com Trinkou. E aí, Trinkou, como é que vai, meu amigo? É você quem eu quero. Vamos lá, Trinkou. Eu, você, você e eu. Vamos para a nossa primeira batalha Pokémon. Trinkle, vai! Ai, Potiena, você vai levar do Trinkle. Usa o Absorve, Trinkle. Absorver. Ai, Potiena já usou o ataque cabeçada, né? Vamos diminuir um pouco a defesa dele. Para quando a gente bater nele, ele vai sofrer mais dano ainda, né? Calma, calma, calma. Vai, use o ataque arranhão. Isso! Beleza, garoto. Ai, caramba. Mais um ataque arranhão. Toma essa, seu enxerido. Poitiena foi derrotado. 24 pontos de experiência para o Trinkle. Show de bola, começamos com o pé direito. Ufa! Ai, cara. Foi quase, hein? Quase o cachorro te pega. Tá, ele quer que a gente vá até o laboratório dele, siga ele, vamos lá. Vamos ver o que que ele quer. Que é, hein? Ei, Ronildo,
teu pai me falou muito ao teu respeito. Todavia, o seu pai é Pokémon, blá blá blá. Tô falando do pai dele, né? Muito obrigado por me salvar. Queria como te dar como agradecimento esse Pokémon. Obrigado, ele deu o trinco para nós. Muito obrigado, professor Abil. Muito obrigado pelo nosso primeiro Pokémon trinco, meu. Muito agradecido, muito agradecido. Não quero pôr apelido nele. Ele vai ficar com o nome próprio dele. Ele tá falando da... A gente diz Mei, né? Mas é Aura o nome dela aí. Tá, beleza. É Aura, mas a gente vai chamar de Mei. Porque o nome dela no anime é Mei. Ela está na Rota 103 estudando os Pokémons. Por que não vai visitá-la? Tá, beleza. Eu vou lá. Estupendo. A Aura chegará... se alegrará muito. Beleza. Blá, blá, blá. Rota 103, beleza, vamos lá. Pera aí, tu me dá alguma coisa? Me dá uma poção e tal? Vai me dar uma poção? Nada, né? Dá nada. Sabe falar besteira, abobrinha? Assim, o trinco tá recuperado daquela batalha? Tá recuperado. Não, é só você entrar na sua casa, aqui na casa da sua mãe, que ela recupera seus Pokémon de novo. Vamos testar agora aqui. Testar não, porque eu sei quais são os pokémons que tem nessa graminha. É um inseto, tipo uma minhoquinha, Poitena. E qual é o outro, cara? Eu me esqueci o nome do outro, mas não são pokémons que a gente pretende usar na nossa equipe. Ó, esse aqui, ó. Essa minhoquinha que eu falei que tem. Ruple. Vamos dar ali nele. Toma uma tapa bem no meio da lata. Ai, sai fora. Para de jogar esse troço chato, meu. Diminuiu a nossa velocidade. Vou dar mais uma nele. Deixar de ser chato. Ai, tá. Ai, tu usou cabeçada, nojento. Por que tu usa o cabeçada? Caramba, ele já ataca primeiro que nós, né? Já diminuiu e muito a nossa velocidade. Só absorve muito bom, velho. Mais um ataque. Arranhou. Ele só quer usar isso. Para de diminuir a nossa velocidade. Minhoca ruim. E morreu. Minhoca derrotada. Trinco level 6. Obrigado pelo XP que tu deu para o meu Trinco. Agradecido. Tá. Vamos ver se aparece outro Pokémon para nós. Que travado, hein? Opa! Zigzagoo! Ah, tava esquecendo o nome do Zigzagoo. Agora eu lembrei. Zigzagoo! Cara, vamos batalhar com ele. Vamos ver quanto de XP a gente vai ganhar dele. Toma bem no meio da fuça. Ai, que grunhido chato. Então tá, Zigzagoo. Já que tu quer, tu pediu. Então toma. No meio da lata. Mais um grunhido. Para de grunhir, seu grunhão. E toma mais uma no meio da lata. Zigzagoo derrotado. Nível 16. Tá? E temos o Poitena aqui também, né? Vamos ver se é o Poitena, mas muito provavelmente é o Ruple. Tá? Agora a gente vai escapar do Ruple para não ficar apenas lutando aqui com Pokémon selvagem. Escapamos sem problemas. Esse aqui, olha só. Legal, né? Esse aqui não é treinador Pokémon, não. Se sua equipe de Pokémon estiver cansada, leve em um centro Pokémon. Na vila Escasso,
muito perto daqui. Tá, vamos passar por aqui. Beleza, conseguimos passar. Por aqui não tem mais nada. Aquele ali tá procurando pokémons inseto. Opa, o que que é? O que tu quer? Eu trabalho na tenda Pokémon. Sempre que vejo um veterinador, blá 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 blá. Quem vai entender? No caso, que ele quer, galera, é... ele quer nos explicar o que que essas tendas Pokémons são e o que tem dentro delas, o que a gente pode comprar ou fazer, né? Ele trabalha naquela azul ali. Então aquela azul, ela vende porção, pokebolas, e muitas outras coisas que você pode entrar lá e comprar. Agora, essa tenda aqui, vermelha, são os centros pokémons, onde você pode recuperar os seus pokémons quando eles estiverem feridos ou todos forem derrotados. Você pode entrar aqui e curar todos eles. Eu vou entrar e curar o meu Trinco, porque ele já teve algumas batalhas. Primeira Joy, cure meu Trinco, por favor. Trinco recuperado. Muito obrigado. E você aí, hein? Ah, ele tá falando desse PC aqui, galera. Onde a gente pode... Como a gente pode levar só 6 pokémons conosco, os outros pokémons vão ser transferidos tudo pra cá, para o PC. No caso que você quiser trocar um pokémon pelo outro, só você vem aqui e trocar. Aqui é cara do pokémon inseto. É bom você falar com todo mundo, porque sempre tem alguém que te dá um item. Opa, não. Levanta. Vou falar. E aí? O que que é? Tem algum item pra me dar? Se não tem, deixa. Se me deixa. Essa menina aqui. Oh, não foge. Ah, já chega. Chega. Agora é o seguinte. Já entramos aqui? O que é isso aqui? Muito provavelmente isso aqui é um... Ah, é só uma casa normal. Ia falar que ele é uma escola Pokémon, né? Que ensinava como lidar com habilidades especiais. Qual tipo é mais forte que o outro, mas não é, não. Confundi. Vamos ler essa placa. Vila Escasso. De onde nunca passa nada. Bom! Muito legal, né? Vamos ver o que tem aqui. Só mais uma casa. Essa lixeira sempre tem alguma coisa. Às vezes não tem nada. Vou falar com essa menina. Dá alguma coisa pra gente. Só que não, né? Não dá nada. Isso aqui é a tenda Pokémon. Mas se a gente já pode comprar alguma coisa. Acho que sim, só não tem Pokébola, né? Podemos comprar uma poção? Podemos. Comprar... Ah, 10 não, né? 10 já é muito. Vamos comprar 5. 5 poções. Obrigado. Vou conversar com essa menina aqui. As pokébolas estão esgotadas, acho que. Vamos ver o que tem mais pra cá, pra cima. Pra cá que tá... Amei, né? O que que é? Tá, blá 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 blá. Ah, tá. Ele tá falando disso aqui, ó. Se você mover o botão analógico lentamente, você vai com mais sigilo. Não faz tanto barulho pra pegar um pokémon que se mexe na grama, né? Tá, mas beleza. Vamos falar com a Mei e vamos ver o que ela tem pra gente. E aí, Mei, tudo bem? Eu me chamo Rony do Play. Fale comigo. Vejamos na Rota 103, pode encontrar Pokémon como... Opa! Ronildo! Meu pai te deu um Pokémon? Ah, estamos aqui, podemos fazer um combate rapidinho. Tá, beleza. Vamos fazer esse combate. Treinadora, vou falar Mei, sempre Mei.
treinadora Mei te desafia. E ela mandou o Toshi. Exatamente o Pokémon que ela usa no anime, né? No anime original da TV, ela usa o Toshi mesmo. E vamos com o Trinkle. E o Ash pega o Trinkle, né? Cara, não sei se eu vou conseguir, não. Sacana. Toma mais uma. A gente comprou a poção lá, então... muita probabilidade da gente vencer. Olha, acertou um crítico. Sacana. Vamos usar uma poção já. Oh, temos 16 poções. Não era nem preciso a gente comprar, né? Compramos de besta. Qual que é tu é? É tu que é. Não é tu. Não mexe com... não se mexe com o Trinco. Trinco dá mais uma. Toshki usou o arranhão de novo. Ai, Toshki. Isso é chato, hein? Só mais uma. Só mais um arranhão. Oh, caramba. Só mais um já era pro Toshki. Toshki derrotado. Trinco ganhou 66 de XP. Trinco subiu para o nível 7. Treinadora Mei perdeu. Uau, genial, Ronildo. Muito bem. Ronildo ganhou 200 reais por vencer. Em vez de falar reais, eu falo money. Beleza? Tá, agora vamos levar nossos pokémons de volta para ter o tratamento que merece. Ela curou nossos pokémons. Beleza. Venha comigo. Se tu esperar, eu vou, né? Se não esperar, não tem como ir. Dá uma esperada aí, sua apressadinha. Ronildo aqui, depressa, temos que voltar. Ai, meu Deus, calma. Eu não sou o Flash, mas sou rápido. Como é que é? Sou sim. Voltamos à Vila Raiz. E vamos ver o que ela quer, né? Aqui, aqui, aqui. Vamos entrar pra cá. Ronildo, vem aqui. Ai, meu Deus. O que que é? A Mei me contou sobre o combate que vocês fizeram. A Mei está me ajudando na investigação há muito tempo. Uma grande treinadora, tá? Blá, blá, blá. Ele tá falando sobre a investigação, né, que ele anda fazendo. Sobre pesquisa sobre os pokémons. Vai pedir a nossa ajuda para que a gente faça isso. Por isso ele nos deu agora Pokédex pra gente ajudar ele nessa busca, galera. Exatamente isso. Tá. Agora ele tá falando da Pokédex, que os pokémons, eles... são maravilhosos e tal. A gente tem que completar, que tem muita espécie de pokémons aí. Ah, ganhamos pokébolas agora, né? Pra poder capturar os nossos pokémons e fazer a nossa equipe... ficar cada vez maior, né? Então vamos lá. Vamos começar aqui a nossa aventura. Sempre tem essa parte de introdução, galera, que é muito... muito demorada, né? Então... pra mim é a pior parte, pra quem quer logo começar o jogo, né? Começar a jogar, capturar... fazer batalhas com treinadores pokémons, enfrentar a liga Pokémon, velho, capturar lendários e tudo mais. Então isso aqui demora muito. É a parte mais chata, vamos dizer assim. Tá, estamos nos despedindo da nossa mãe. Pra gente começar nossa aventura. Ah, até que enfim, ninguém mais vai nos parar, né?
Oh, meu Deus, o que é que é? O que tu quer, meu? É, tom. Ah, o pai dela mandou ela atualizar a nossa Pokédex, né? Na verdade, a nossa cartonave. Tá, muito obrigado, meu. Agora eu posso ir. Só espero, né? Podemos ir. Opa. Cara, eu vou capturar todos os pokémons da... Pelo menos que a gente encontrar pelo matinho. Aqui a gente sabe que tem três tipos de pokémon. Tem um pokémon aquele... Aquela minhoquinha. Tem o... Até esqueci o nome dele já. Poichena. E o Zigzagoo. Vamos começar pelo Poichena. Poichena é muito raro, que ela vai mostrar pra gente agora. Veja como se move. Pokémon escondido. Tá. Ela diz que esses pokémons que aparecem assim sempre tem um movimento bem raro. Movimento quer dizer ataque, né? Um ataque que não é comum Pokémon ter. Tá, a gente tem que ir em sigilo. Opa. Aqui. Poichena, você é meu. Você é nosso. Poichena selvagem. Vai lá. Trinco, eu escolho você. Certo, Trinco, use o Absorve. Beleza, essa Poichena fêmea a gente... Ai, caramba! Não acredito, não é muito eficaz. Ela tem um... O ataque presa de raio, né? Cara, eu quero essa Poichena. Venha, Poichena, você vai ser nossa. Ai, que isso? A nossa sorte que o Trinco não tem fraqueza contra... É, ataque do tipo raio, né? Se ele tivesse, aí seria cruel. Mais uma mordida raio. Ai, tchacho. Para de morder o Trinco. Joga logo uma pokebola e acabe com isso. Cadê pokebolas? Pô, Tiana, você é nosso. Pokebola, vai. Fica. Um. É dois. É três. É nosso! Capturamos a Poichena. Uns 40. Ah, o legal também, né? Que você também ganha pontos de experiência com capturar um Pokémon. Isso é muito bacana. Poichena do tipo Sinestro, quer dizer que é Dark. Aí os dados dela foram para Pokédex. E ela se juntou agora à nossa equipe. Beleza, e aí? Beleza, blá blá blá. Tava dando os parabéns por ter capturado a Poichena. Agora vamos procurar aquela minhoquinha e Zigzagoo. Tá aí, já achamos Zigzagoo. E pra achar aquela minhoquinha vai ser bem mais rápido. Porque a chance de achar ela é bem maior do que o Zigzagoo. Não derrota ele de primeira, beleza. Olha só, o movimento dele é show de bola, né? Ele vem num movimento muito legal, velho. Pokébola, vai! Fica aí, Zigzagoo, não sai. Amigo, nós vamos ser amigo. Aê, conseguimos capturar o Zigzagoo. Ah, Trinco level 8. Enquanto isso, o Trinco só vai aumentando de nível. Zigzagoo foi registrado na Pokédex. Tá, ele é do tipo normal. Mas ele vai ser muito útil também, né? Para aprender uns HM, né? De cortar. Até mesmo o HM Surf ele vai aprender.
E aprende os ataques da hora. Agora sim, o que tava faltando aí, a minha pinha para a nossa equipe. Vai lá, Trinco, você está com tudo, garoto. Uma, mais uma. É, foi muito bem. Opa! Você é nossa. Já era, nem adianta lutar mais. Porque bola vai. Fica, não sai daí. Não se atreva a sair. Não saia. Aê! Mais um Pokémon capturado. Conseguimos capturar mais uma vez. Pokémon que a gente achava, né? O bicho. Bicho quer dizer inseto, né? Para o nosso português. Tá, agora vamos sair daqui e curar todos eles aqui no centro Pokémon. Massa demais. Vamos ver quem tá aqui no PC. Ah, ainda não tem nenhum Pokémon no PC, né? Estão toda a nossa equipe. Porque você pode carregar até 6 Pokémons, então eles não vão direto pro PC. Pode curar todos eles pra mim, por favor? Muito obrigado, enfermeira Joy. Muito agradecido. E você? Já falei contigo naquela hora? Já, né? Então tá. Beleza, galera. Esse foi o início da nossa jornada aqui em Pokémon Alpha Sapphire. Obrigado você que esteve vendo esse vídeo até aqui comigo. E a gente se vê no próximo episódio do Pokémon. Valeu, até a próxima e fui!